meu canal. Hoje eu trouxe, gente, a minha irmã, bonitinha, Maria Gabriela. Ela tem 2 aninhos. Ela tá muito feliz de estar gravando comigo. Faz acho que umas meia hora que a gente tá arrumando aqui pra gravar. Ela até ficou brava, até chorou, porque tava demorando muito pra arrumar aqui. E bom, vim gravar um vídeo que é a Marinha fazendo slime. Gente, eu tive que misturar cola transparente com cola branca e um pouquinho de uma slime. Daí, gente, a gente teve que fazer isso pra poder conseguir a cola. Eu vou gravar esse vídeo rápido porque ela tá brava já. Então vamos pro vídeo! Bom, Maria, você vai fazer uma slime pra irmã. Pode pegar aqui, ó. Começa com esse, coloca um pouquinho desse. Hã? Só se ela não tiver força que eu vou ajudar ela, gente. Tá bom, tá bom. Meu Deus. Meu Deus. Isso não vai... Nossa. Muito. Melhor eu colocar esse aqui pra ela, né? Deixa eu colocar. Você gosta desse, né? Pera aí, mistura mais no canto. E mistura junto com aquele. Isso. Eu vou dar uma forcinha pra ela, gente, porque ela não aguenta. Tem que dar uma ajudinha pra misturar bem homogêneo. Eu acho que vai ficar muito líquida, porque ela colocou muito shampoo. Você colocou muito shampoo. Mistura. A irmã vai colocar... Você coloca o bórax. Coloca o bórax. Eu e a Marinha, gente, a gente sempre faz slime junto, só que a gente nunca grava. E a gente sempre, quando assim, tem muita cola, a gente sempre faz junto. Não, tem que misturar mais pra colocar mais. Ela sempre mistura tudo. Não, pode misturar bem. Isso, mais aqui no canto. Que bonitinha! Olha pra eles lá, fala. Oi, gente. Terminei de fazer isso. O slime que eu tô fazendo. Tá, deixa eu ver se dá pra colocar a mão. Ó, dá pra colocar a mão já. Dá pra colocar a mão? Vamos tirar da espátula, ó. Coloca a mão aí. Daqui a pouco a irmã vai tirar isso aqui da mesa. Daqui a pouco a irmã vai tirar isso aqui da mesa. Olha, gente. O Buda. Agora, Maria, a irmã vai colocar corante. Você quer corante? Coloca você, então. Um pouquinho. Isso, tá bom. Senão vai ficar muito forte. Isso, vai misturando. Mostra pra eles, mostra pra eles. Olha, gente. Deixa a irmã colocar um pouquinho. Mistura. Vai dar o ponto. Aqui, ó. Tá bom aqui, ó. Tá bom. Mas eu não isso aqui. Quer colocar mais? Não mais. Vou ajudar você. Acho que tá grudando muito na sua mão. Muito mal. Deixa eu ajudar você. Ela vai ficar um pouco digli porque a Marinha colocou muito shampoo, né? Mas eu devia ter ajudado ela, gente. Mãe! Bora. Posso aqui? Olha, gente. Escuta. Tá grudando muito? Bom. Tá bom. Não. Mistura, irmã. Eu só tô ajudando você agora, porque você já fez a maioria do slime, né? Você mexeu bastante, mexeu com a mão. A irmã tem que ajudar. Depois você vai mostrar pra eles o clique. Pai, não tem que mãe. A bolha que você faz. Você não gosta de fazer bolha? Você não gosta de fazer bolha, clique? Você não gosta? Gosto. Então, coloca mais. Aí, acho que já acabou o bote já. Então já tá no ponto, tá vendo? Acabou. Ficou mais. Tá, eu gostei. Eu gosto de slime, gente. Mas ela vai ficar com a irmã, então ela vai gostar. Tá bom? Eu gosto de qualquer um tipo de slime. Tá bom de borax, tá bom. Só exagera um pouco no borax, por isso que a slime deve ficar meio duro. Por isso que eu tô mexendo aqui. Oi? A mão lá tua. Vem, pode ficar. Essa vai. Aqui. Você fica aqui. Calma aí, a irmã tá limpando a mesa aqui. Aí você vai mostrar clique pra eles? Esse. Irmão. Olha, gente. Calma aí, aqui não tá aparecendo. Tem que mostrar aqui, ó. Olha o seu pesquite. Olha o que. Mostra o seu clique, abre a slime pra eles.
Abriu. Viu? Olha lá pra eles lá. Olha, tem esse Olha, deixa a irmã. Olha, mãe, ó. Tem aqui, ó. Prato. Não, mãe, ó. Aqui, ó. Aqui. Não, mãe, ó. Aqui, ó. Um beijão e até o próximo vídeo. Tchau! Olha, gente, exame da Marinha. Mostra aí o clipe pra eles. Abre ela. Vai. Olha aí, olha. Fala tchau, fala tchau. Fala. Tchau. Aí, Você gostou muito desse slide? Você gostou de gravar com a irmã? aí. Você gostou de gravar com a irmã? Aí, Você gostou de gravar com a irmã?